Respondemos a esses tais padrões dessa tal irmandade intergaláctica. E eu sei lá o que é que eles podem
Pois cai tudo em cima de mim. Fui eu que dei as informações. Eu que nem sabia que, graças ao meu dom, me tinha transformado na primeira autoestrada de informação intergaláctica. Está aí alguém? Está aí alguém? Meus amigos, estão avisados. Abram bem os olhos na luz. E cuidado com o que
Deixa-me. Depois. Depois, olha, ele deixa andar. E ficam cá a tança da mãe com a responsabilidade de os vestir, de os calçar, de os educar. Olha, para já não falar no aparelho dos dentes. Olha, vez o barulho. Nunca foi possível. Coincidia sempre com ela.
Não é que eu queira desistir. Isto até me parece uma boa causa. Eu estou a arriscar muito. É que quando esta missão acabar, não vou arranjar emprego em lado nenhum. Já toda a gente diz que estou a ficar doida. Thank you.
não, senhor. Mas sim uma grande resistência à inteligência. Olha, li um livro, que por acaso até foi escrito por um homem, que diz que há três espécies de estúpidos. São três. Pronto. Os habituais, os ocasionais e aqueles que verdadeiramente me interessam. Os grandes estúpidos.
flores. Duas luas. E aquilo ali tão brilhante. É um sol. Os pássaros. E esta música. A água. Aquela colina com janelas. Meu Deus. São prédios talhados na rocha. Uma cidade quase invisível. Ai, desculpe. Pode dizer-me que experiências é que estou a fazer comigo? Onde é que eu estou? Como é que eu vim aqui parar? Está a dizer que fui eu que introduzi a palavra espaço-tempo e que isso me trouxe até aqui. O quê? Há 30 anos luz do meu planeta. E agora? Isto aqui é muito bonito. Parece tranquilo. Eu até vos acho música. Só não consigo ser muito honesta, vossa parte. Terem iniciado uma viagem pelo espaço sem o meu consentimento. Ai, que não foram vocês. O que é que quer dizer com isso que não foram vocês deliberadamente? Seria uma delicadeza? Seria? Não. Foi. Foi uma grande delicadeza. O quê? Nunca penetraria na minha intimidade psíquica sem o meu consentimento. Ora, eu não tenho nada a esconder. E embora me chatear às vezes me pareça muito mal, está tudo muito mal, nunca me passaria pela cabeça ou pela minha intimidade psíquica para usar os sentimentos e migrar para outro planeta. É porque aqui do lado, ou lá embaixo, onde é que é? É duro. Mas há básicos. Sabe o que são básicos? Amor, amizade, ternura. Mesmo quando as coisas não correm tão bem para desejarem, tens sempre a esperança de que tenham alterado. Olha, repita lá esse pensamento, porque eu não me captei muito bem. Está bem, deixe lá disso que eu captei agora. O erro que provocou a minha desmutação foi que eu preferi a palavra espaço-tempo numa acepção própria de uma mentalidade pré-cósmica. E o vosso descodificador de linguagem interpretou-as no sentido cósmico e assinou o sistema de transmutação. É isso. Nesse caso, posso voltar. É só perseguir as palavras mágicas e lá vou eu de novo 30 anos. O quê? Para viajar é preciso um estado de concentração e disponibilidade
Woo!